E aí, viciados, beleza? Está cá eu e Sévola, Seva e eu. Fala, viemos vai. Aqui apresentar. Viemos aqui apresentar o balanço maldito. É isso mesmo, olha isso. Mentira, ele não é o principal foco desse vídeo. O principal foco desse vídeo é o sorteio deste jogo. É isso mesmo. Não perca finalmente mais tempo e aproveite agora. Isso mesmo, você ouviu o sorteio de GTA 4. Não perca mais tempo. Promoção limitada, hein? Bom, pessoal, esse vídeo foi feito apenas para divulgar as regras do jogo, que tá aqui na descrição. Quem quiser participar aí do sorteio, aliás, né, do sorteio, regra do sorteio. Quem quiser participar do sorteio, dá uma lida na descrição, hein, que vai estar tudo escrito o que fazer, beleza? E se você não conhece o Balanço Maldito, vou apresentar ele para vocês aqui. Só não sei se a gente vai conseguir voar, vamos ver. Au! Eita! Vai! Vamos que vamos! Ó, já mandou de outro lugar, hein? Tô afundando no chão! Olha o carro, cara! Vamos ver, esse aqui é mais bravo, vamos ver! Esse aqui é mais bravo! E você não vai cair do carro, você vai ficar aí, né? Eu vou ficar aqui. Quer ver? De voar, acho que você não cai do carro. Caramba, o carro não consigo mais virar. Olha o estado do... Uou! E você não caiu. Né? Parkoureira de carro, hein? Né? Bom, pessoal, espero que tenham gostado desse vídeo. Deixe um comentário. Deixe um comentário, pelo amor de Deus. Dê um gostei, um favoritos. Não deixe de dar um gostei lá na nossa fanpage no Orkut. No Orkut não, no Facebook. No Facebook. É isso aí. É isso aí. E não se esqueça de participar. Caramba! Mágica! O carro ficou novo! É? Como isso? E não esqueça de participar aí do sorteio, beleza? Que mentira. É muito simples, muito fácil participar. Vamos tentar só fazer a última coisa aqui, vamos. Será que tem que ser de ré? Opa! Não tem nada. Caraca, virou o carro. Rapaz, mas a minha menininha aqui de óculos já tá uma graça. Nossa, o carro não anda mais. Bom, é isso aí, pessoal. O vídeo fica por aqui. Espero que vocês tenham gostado. E se vocês quiserem, pra quem já tem o GTA aí, quem quiser curtir esse bug aí, eu vou mostrar aqui no mapa onde nós exatamente estamos. É aqui, tá? Basta marcar aí no GPS, você consegue acessar um bug. É isso aí, valeu aí pra quem tá assistindo e boa sorte aí. Voltamos dia 7 já pra fazer o sorteio, beleza? E não deixa de ler a descrição desse vídeo, hein? Só, é muito importante, só lembrando pra quem pra vocês, quiser participar. O sorteio vai ser ao vivo. Vai ser exatamente, mais ou menos que horário, Lorde? Mas depois das 7 da noite, o horário ainda é indefinido. Mas vai ser depois das 7, o mais provável entre as 8 para as 9. Fechado? É, eu não sei. Não temos um horário definido ainda. Pode, ó, das 5 até as 8 da noite. Ah, é feriado, beleza? Né? Então a gente pode fazer o dia todo. Então... É, então, a gente não sabe. Ó, vamos fazer assim, pessoas. Vamos combinar... Caraca, ela tá voando, mano. Vamos marcar para depois das 5. Com certeza estaremos online no Facebook, TS e Diaba 4, Skype e tudo mais. Mantenha o contato com a gente e a gente vai iniciar a live. Iremos iniciar a live e vocês vão ter notícias. É isso aí. Alguma coisa mais, Lorde? Olha isso, leia a descrição atentamente, hein? Todas as regras para poder participar aí do sorteio. Depois não vai ficar chorando, hein, cabeção? É isso aí. É isso aí. Boa sorte aí e que vença quem realmente mereceu o jogo. É, e joguem com a gente depois que ganhar, por favor. É sim, tem que jogar com a gente. Fui! Falou, até mais!